muito calor, pessoal. Aqui o tempo agora tá mudado para chuva e a gente tá indo acampar lá debaixo dos pés de manga. Casa da quintura, pessoal. Minha irmã querida. Olha minha irmãzinha, pessoal. Tá aqui passeando aqui. Gente, viver a simplicidade da vida é a melhor coisa. Então, viva os melhores momentos. Aproveite. Isso aí. O que você tem. E feliz ano novo. Vamos lá. Vamos acampar, né, Joaquim? Joaquim, dá um oi aqui pra Dinda. Fala feliz ano novo, Joaquim tá com uma vassoura pra varrer debaixo dos pés de manga, né, Joaquim? Amanheceu hoje uma forma linda pra chover. Mas o calor tá continuando. Edson tá ali já limpando. Né, Edson? Opa! Olha como que... Aí, ó. Feliz ano novo, pessoal. Olha como é que já tá limpo aqui, que ele já limpou. Tinha bastante palha. Palha tava tudo ali, ó. Vamos montar o balanço ali pra gente balançar aqui. Tem que ficar tudo limpinho, aqui tá bem fresquinho. Casa dos verdes, os verdes dos capim aqui em volta. Muito verde, o pé de manga, ainda tem manga. Olha que delícia, Cristiane. É, olha, vocês querem chupar manga? Já vem, olha. Ainda tem bastante. As mangas esperou tu chegar, Cristiane. O Joca tá sentando no chão antes de montar o balanço. Cristiane tava lançando sem o balanço mesmo. Vamos lá, Cris. Essa aí gosta de fazer exercício físico. Daqui a pouco cai esse galho aí, aí tu vai ver. Será que quebra, Joaquim? Será que o galho vai quebrar? O que você acha? O galho vai quebrar ou não? Vai. Vai? Vai, se a gente virar de novo com muita força aí, quebra. Você consegue balançar aí com o balanço no chão? Olha, gente, vamos limpar, vamos deixar... Vamos lá, deixar limpinho. O Ed está mandando a ver. Cavalinho do Joaquim. Tá aparecendo, não tá, Joaquim? A vovó vai chegando, Joaquim, olha lá, ó. A vovó vai chegando com o banco. Esse banco de vovó tá muito esquisito, não tá, Joaquim? Puxar o outro, não é? Vou pegar um arame aqui.
Ah, você enrola um arame e agora vai amarrando na galha, né? É, aqui, ó. Tem os buracos aqui, né? Vamos lá subir lá, ver se eu acho um arame. Um arame, uma corda bem forte. Tô voando! Feliz ano novo, pessoal, aí, mãezinha. Oi, pessoal, feliz ano novo para todos. Com muita saúde, paz. Muito amor, né, mãezinha? É, muito amor. Muitas realizações. Muita luz. Muita saúde. Onde foi, Joaquim, que tava tirando os cocos? Onde foi que você estava tirando os cocos? Por aqui. Passa aí não, que você corta no capim, meu filho. Mas eu já passei aqui. Os capim cortam o seu bracinho. Você tá sem blusa? Vem aqui, ó. De manga? Mas eu já passei por aqui. Você já passou por aí? Não. E não cortou meu braço. Não cortou o braço? Tem muita rã aí dentro. Ah, oh, mãe correndo com medo de rã, Joaquim. Você não tem medo não, Joaquim? Joaquim, Joaquim é corajoso, hein? Só tem um pouco d'água lá dentro. Um pouquinho? Fecha lá direito, senão é aí que vai entrar sapo nele. É. É carrapicho que pegou na perna dele. Joaquim! Olha lá, vem papai com arame, ó, pra poder montar o balanço. Papai é inteligente demais, né, Joaquim? Não, filho, não machuca. Papai consegue tudo. Você vai buscar as pedras pro pai? Pra trazer pra cá? Sim. Fazer os banquinhos. Fazer uma mesa. Fazer banquinho com o quê? Olha que legal, mãe. Pega um pra mamãe fazer isso aí. Balango pronto. Vai zangando. Saiu! Oh, é põe o Joaquim só, menina! Vem, filho! A mãe não aguenta, não! Esse arame aí tá fraco! Não, não, não é por aí, não! Põe só o Joaquim pra zangar até arrumar outro arame mais forte! Vai, Joaquim! Vai, Joaquim! Estica a perna! Uhul! Joaquim, cadê o joinha? Fala assim, ó, deixa o like. Deixa o like. Segue a dica, pessoal. Olha lá, o papai vem, ó. O papai achou a corda. Joaquim, o papai achou a cordinha, agora vai arrumar de novo. Thank you.
Esse bicho que... Menina! Tu é doido, Joaquim. Ela começa a falar, achei ela engasga. Vai emagrecer. Agora vamos lá, Sara, barrar aqui um monte de coisa. Agora é minha vez de balançar. Tá, mas cuidado, hein? Não vai fazer igual a tua mãe, não. Sim. Agora ficou seguro, Joaquim. Agora amarrou com a corda, ó. Ficou bem seguro agora, ó. Vai, seguro, vou te balançar. Estica as pernas. Agora é minha vez, Joaquim. Vai, Joaquim. Agora é Dri, vai, Joaquim. Balanga Dri, Joaquim. Vai, balança ela. Dri tá com medo, Joaquim. Ué, Joaquim, papai não vai. Agora é o papai. Aproveitar agora o balanço, né, Joaquim? Vai ajudar a mamãe? Que lindo, Joaquim, tá ficando? Coloca daí mais embaixo um pouco. Oh, agora tu foi a esteira para nós deitar, Joaquim. Ó. Que tarde maravilhosa, Joaquim. A rede, Joaquim. Trouxe a rede também. Papai foi buscar tudo, Joaquim.
Tá bom aí? Aí não dá não, Edson? Dá, mas a cor não alcança. Que lindo ficou, ah, Joaquim. Vem cá com a mamãe. Vem cá, filha. Thank you.